Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o gostei. Se não gostou, deixa o gostei também. Esse foi um vídeo de expectativa versus realidade, como você pode ver no título, né, gente? Então, né, eu tava meio sem ideia. Eu tô muito ansiosa pra essa atualização amanhã, que aí vai gravar essa atualização e tal, né? Então, gente, inscreva-se aqui no canal se você não for inscrito. Deixa o gostei. Se você já deixou, obrigado. Eu vejo vocês no próximo vídeo. Raposinha saindo.